Radio Tulisan Tiok Leste kita suruh malvali iha programa Liberdade Imprensa hanya Liberdade hanya tukoh hau anak Freitas Maluk Sira lorong Sanulo fulan Mayu tinan dengan rua Sanulo Resinen Stadio Timor Leste hari Konsilio Imprensa di Timor Leste hokenar atau garantia ka sigura Liberdade Imprensa no Liberdade Expressão iha Timor Leste asigura kenar jurnalista ka media Sira fusi intervensaun poder politik no poder ekonomi nonos kenari importante dari si konsilio imprensa niamos unsa atu asigura ka garantia publiko atu hetan informasaun nabe los no momos fusi media sira i relasion hone topik bai disaun ohinian ita si kulia konaba tinan lima existensia konsilio imprensa de Timor Leste i relasion ho topik irane markana presensa e studio RTTL Makanesan Presiden di Konsil Imprensa di Timor Leste Senyor Vigilio da Silva Guterres Lorong Diak Lorong Diak baik-baik Lorong Diak mas bahwa telespeter dari Sira I iha nesurin mas iha keran representante si Sociedade Civil Direktur ONG Azar Senyor Luis De Oliveira Lorong Diak iha ne iha mas ita kuliah kona ba jurnalista yana representante jurnalista presidente TLPU senyor Manuel Pinto Lorong Diak Lorong Diak mas bahari nain sira i hasolin keran representante husi ministerio asuntos parlamentares no komunikasaun sosial asesor juridikus senyor Paulo Arozo Lorong Diak Diak Maluk Sira, ita kuliah kona ba kenar jurnalista lah sesmos usi medianya kenar mos tamane ihane representante usi media nain maka direktur jurnal independente senyor Saritu Oti Lorong Diak ba Rona Nain Sira Diak Maluk Sira, ita kuliah kona ba istensia konsel imprensa tamane berapa luk hau fokantin ba presidente konsel imprensa boleh explica progresu servisu konsilio imprensa nian durante tinan rinun rua sanulo resinen to agora atu temi ide ida husi tinan lima ne honeng ane orasi dan nelarong itu feng prosai basa honeng atu halus sumaru deit primero iha ita fala da rua ida internalmente i mos externalmente internalmente pelo menos estou agora com o Conselho de Imprensa, está a mão né, agora, né, mandato segundo, né, cada primeiro mandato foi o ano, né, que é muito com o Paulo Moss, agora vai, tem né, também segundo mandato, né, né, internamente, pelo menos, e agora, essa instituição, né, né, que é completo, o né, executivo, além de plenária, houve membro na Ilima, né, executivo, e depois tu ir lei tem que ir a órgão fiscal único, e daí, né, aspecto organizacional, né, né completo. E depois, mos atividade balum para a Ilima, para desenvolvimento institucional, o insato lori instituição, né, para a tu coopera com a instituição de Sirceluk. Liu-liu rodinha parceiro o basic sira nessa associação sira media organização media nine siranian atunune bele comunica ba malu kona ba ir papel conselho de imprensa fo atene ba sira kona ba papel conselho de imprensa nia mos competência ba no nebe que lei fo ba conselho de imprensa e tenemos acá internamente conselho de imprensa halo externalmente mos conselho de imprensa halao atividade lubukida por exemplo
Ia kira 2016, Conselho de Imprensa sai membro ou pleno direito da plataforma Entidade Reguladora de Comunicação Social, CPLPNN, PER. E depois saímos fundador e membro da Rede Lusófona da Qualidade de Informação Union, que inclui órgão regulador de CIRA, Universidade Balon, de Liu, com a Faculdade de Relação da Comunicação Social no Jornalismo. E depois, ICUS Liu, e na Rua Liu Bamaka, Conselho de Imprensa, muito com Conselho de Imprensa e Usinação Tulu e a Sudeste Asiático, estabelece rede Conselho de Imprensa Sudeste Asiático Union, né, external Union. Agora, filha fala mais a nível nacional, né, atividade se relaciona com saída do moderador até quando a garante independência editorial e depois garante público ninha direito a reta informação. E a banheira executiva e tinha plano lubuquida, mas eu falo. Primeiro que era plano anual quando a organizar a tua hija regularmente atribuir carteira profissional para quer dizer, o estágio atunne pelo menos tinha ainda da la rua conselho de imprensa bele fo halu exame ba jornalista sir hodi hodi fo ne plano ne beke e depois tamba lei hatte te kadan conselho de imprensa tem que fo apoio ba associação sir atu capacita jornalista sir então conselho de imprensa mos bukatu e plano atu halu cooperação ne mesmo que tu irlei conselho de imprensa labela halu transferência pública ba ba organização Cernem, mas bem, o Liusi modelo cooperação de Tatuné, bem, facilita capacitação Cernem. Plano Cernem, lá bem, executa rodo também. Conselho de Imprensa de Moris, com Moris Mai, to fim 2016, quando o executivo. O staff, a pessoal Balo de Reona, a rua 2017, Nené, está em frente àquela zona, impasse político, neve orçamento, a halau atividades, neve com implanei, né, labele lá, também, regime do décimo. E depois TESIC mai Conselho de Imprensa ho nina cooperação bilateral ho Agência Internacional Siranasa UNESCO e UCI Jakarta UNDP né então consegue halo atividade balu hanesan for formação facilita formação e nema bele lá mas bem e da tuir plano né Conselho de Imprensa la bele lá dia ka how ba fali sera UCI parte TLP Union presidente bele explica to konsa itani observação ba serviço Conselho de Imprensa né? Obrigado pela pergunta. Hau hare ia a botrua ida maka insão ida seluk maka mandato nebe Conselho de Imprensa ia atribuir ba Conselho de Imprensa. Ba insão ne atu dehan kata tinang lima ne itabele hatete kata se husi bebe karek bana otas atba otas labarik ona. Atba otas labarik. Ine ohing itahoto hare kata Conselho de Imprensa existe, estruturalmente funciona, e depois parte executivo, bot lubu kida, nebe maka lao hanesa ngayon presidente hatete. E depois susi parte misang o papel ka, o mandato nebe mak atribui basira tuir lei hatete, hawakara kare husi aspetu rua. Ida maka promove, ida seluk maka kuliah konaba hanesan tau matang. Agora promosaun le durante existensia tinang lima Conselho de Imprensa iha ne ha kuliah si positivo nunia. Conselho de Imprensa iha ha noin ha huhu si presidente huni struktura tomak ho aktividade sir nebe mak sira halo ne konsentra o fokus ba iha promove liberdade imprensa ho ekspresaun. Agora ba ida
ninia resultado ma kohin orang ita tene katak pelo menos ya tinang hira tutuir malu tuir maine ita bele iha sinal positivo ba itenia indes be liberar imprensa o liberar expressão ida segundo maka supervisiona how se lembra se fresco lo se ha unanoin ya foi license conselho imprensa bolo atenção vai remédia toma colia conaba produto jornalístico. Conselho de imprensa boa trua não é uma correndo ida promoção, supervisão, ida né, né sinal ida positivo e ao acar que aproveita oportunidade ida né, ato até te kata ida né tem que mantém e continua ato halo. Tamba ida hodo até né kata iha nossa supervisão não é maca iha né, iha tempo ida agora rau, hotang, botida é madeham be infodemia ne barat lah limar ida ne supervisão ne tem que bakas tamba se conselho de imprensa lah halu ne misau ida supervisão ne ho rigor hawa noin sociedade ne orsida bele moris tuir fal rumor ser ne maka media halo ne be hawa noin betrua ne positivo sim hau ba fal ia media nine itare wensa progres servisu conselho de imprensa ne inclui monitorização conselho de imprensa ne ba media sine servisu rasi dia uluk nine jornal independente haton ni agradecimento, parabéns e apreciação ba kai ni existência durante tinan lima ona e honi ni equipa tomak durante tinan lima existência conselho imprensa ni ya se ita compara ho jornal independente ni existência jornal independente tinan sanulo ona antau jornal independente ni hambri kona ma foi kai ni estabelece antau sinua kata jornal independente ni observação na clientebes baia kai antes hau atu ba ne ba hau flashback with one ba unsa proceso estabelecimento kai ni ni e durante 2012 debate kona ba esboço lei comunicação social ni ni nomos e to'o 2016 estabelecimento kai ni ni depois cria fale estatuto sira ho equipa neve iha ausente kata sira hau fo confianza total basira tamba sira iha una experiencia lubuk neve lidera kaene to tinan lima ya agora tamba tinan ne e buat barak maksira halo tiana hanya sama him presidente TLPU kuliah tiana ho program sira neve mako him presidente kai kuliah tiana kata importante liu maka iha durante tinan lima sirahalo maka sirahalo monitorisan supervisiona kona ba produto jurnalistika sira durante sirahalo e ba jornal independente ne monitorisan ka supervisiona ne hanesan korazen ida korazen ka motivasan bo tida ba jurnalista sira atu kontinua kurizian husi resultado maka husi kai halo ne kata antes kai establece buat bar musu kaju bar ma musu mabe depois de kai ne musu e komesa ahu jornalista sira ahu hadiaan husi monitorisau ne be maka kai sira halo anton ne sina kata kai sucesu sucesu iha situasi ini nane i ami senti kata iha duni tama antes nemus kai kuan ulah la iha ami han senti kata la iha emar maka insang rumah atau bele saya hanya sang parsir ya ba ami atau unsa atau bele kontrol am laos kontrol am ibe unsa atau bele hare produk aminian especialmente kai halot ya ona kata how nia rekomendasaun sira kari kai bele kontinu halo ina ne ho halo nafati supervision ka munter samba produk jurnalistika atu ne kontinu jurnalistik kontinu hadiaan kurizian au sa atu bele servi publiku ho lialos no homomos ida fali unsa firme atau rona fa observasaun kritiku si sosial sivil ni haba uluk lai iha representante usi governo ni liu si ministerio asuntos parlamentares no comunicação social unsa itania observasaun ba iha kenar konsel imprensa durante ne liu iha parte juridiko ni seperti juridiko ni obrigado primeiro akora lorinaran ma konstian
vou apresentar parabéns para Tina Lima Neal, de aniversário. Raul, que privilégio serviço no dar membro a Caínia. E Raulare, cata agora que aí tem que bocar o visão fundo. E Ita tem que haremos a tu resolver para a questão CTP, que o único cidadão e cidadão que atendem. Com a balei, agora existe ela regulamentos na B que é provisório. Com a ba, carteira profissional, não mais estágio nenhum. E se governo, minha serviço e planos no prioridade em Laran, prioridade ira, mas Ita tem que buscar serviço a mútuo a tu famoso decreto Ruanene. Segundo se teclia a lei NB que é impacto para o sector comunicação social, o governo aprova tantiana, não executa tantiana, pagamento extraordinário ida, quando a jornalista NB que serviço ia frontline. No mos, agora da DACME, o governo prevê ela lei ida daí. Lei ida com a rádio divisão, encaminha tantiana para o parlamento, minha precisão e a missão. Será que é tão feedback ida, que a opinião ida, mais falei. Mas falei, MAPCOMS. Mas bem, lei NB que agora é ela, mas lei com apoio direta, não indireta, para meios de comunicação social. Apoio ainda, e também dizem que há desafios de balde, né? Desafios também, o governo com apoio, né? Nia tem que ir consciente, que a mídia, né? Independente. Apoio, né? Labele implica a independência jornalismo, né? Então, esboço nem se harei para a questão do princípio de jornalista de Angela. Lei nem mas loquedá-la para a Associação Cira treinamento. Por exemplo, a Associação Cira, ela harei programas de treinamento, não russo apoio para o governo, para a área da NE. Leliu para a estágio de Angela. E nem para o órgão de comunicação social Cira, nem para que se fosse torna para a estágio de Angela, atuando carteira para o profissional, para jornalista fonte, tem que ir ao estágio, então o governo tem que almoço, lei NB que há menos torna ir para o órgão de comunicação social será. Em termos de lei, maca ir. Sim, há mais falou se parte da sociedade civil, senhor José Luiz Bele, foto que tem a observação crítica, quando o progresso do serviço NB maca se halona, e se parte NB maca está a recata com a cidade. Ya, yeah, obrigado. Badalu hal tenk ke fo parabéns ba conselho de imprensa ne bemak agora halo na Tina Lima. Ane so en colega kulia kata Tina Lima los idade se senura me be comeza na se kare klabar gira kar ni comeza lao ni comeza ya con lao da con ne be hono en a pesar de ia dificuldade ia inicio tamba mos conselho de imprensa hari ia situação ida ne be ke hari itu depois tamai ya situasi impasse politika ne claro ne dificuldade barak mas buat tidak ke hanya mai ami hari us perspektiva publika existensi institusi serene atau asigura direito povo nian direito publik nian atau hetang informasi acesso ba informasi no informasi ne beke lolos atau bazia baidane ami ho presença conselho imprensa ami hari kata lorong balorong itare iha melhoramento, ia melhoramento duni onsa acesso ba informação incluímos qualidade de informação nebe que sai ho situação ira competitivo entre agora mídia barbara, incluímos ho mídia social haure aspecto positivo iremos no ambiente ira que será halo kata onsa mídia ser começa coco ato presta ser serviço dia. E não temos o canar conselho de imprensa nia mak tentado promove a liberdade de imprensa o responsabilidade e começa nia qualidade começa lorong balorong começa dia e só que dala ruma estamos se hare kata dala ruma conteúdo media não temos dala ruma e a tendência alis ba poder nem sempre ia, mas bem, nemos quando vai ir acontece, amos acompanha catacusi conselho de imprensa, mas halo esforço do nia tu onsa tu hadia será serviço jornalista sernia nebe mak dala rumo mos tentatu halis ba
ba interesse poder tanto governo nomos tanto tanto será poder económica ka tama dal rumos emane be kia ya osang mos bele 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 influencia media huri ne be la la defende interesse público be interesse emsera ne duni mai hau haure biernek mai be lauda da kona lau i hamos apresia senti contente be tama depois Sr. Virgilio continua a liderar, também não é importante, mas a tu for será continuidade para o processo de bem que nia ruona, não é importante teves. Só que há uma ok, boa mensagem que será rumo, mas não é, e te preocupa, ok, tenta tu consolidar internal, não mos external, mos la bela luang, a tu mos cadeiriza, é uma cena, também ita pode ser inovar, a os rohan like, tu tempo eres ya nu karek ne priori ku sona mai beteng prepara tu atu sigura kata institusion ne hari kun depois ni funciona na fati continua na fati honi ni misan tambah bazia experiencia ne beke amereia institusion star ni ni sirsel institusion independen ne hahu depois clear ni ya tendensia tu ni tuir arus institusion governo sirsel ne beke la dun servisu ho dia ho no respeita interesse público larun dia nebe aun intenta mos prepara ema tu continua na fati minha missão ira nem kau dia ka presidente oinsa itu ni harap observasi si parte representante jornalista ni nomos media e governo sociedade civil ya ponto importante foi tema ko insa si rekomendasi ura na fati melalui parti sosial sivil ni khusus para tuan satu garanti kata media konsil imprensa asyikura mas media label iha sini kenaran label halis ba kor parti politik ini mas tuan satu kader jasang iha konsil imprensa ba futur per label iha label nak fila kuali iha dalam kelaran oh ni kelaran dia magiha buat parabéns felicitação ba konsil de imprensa i mas aprecia opinião sirne beka tama anesa uhin mau kailek mau ze homos mau saritu temi liliu aspetu balu ne beke konsel de imprensa buka tu halu intervensaun ia inisiu tamba baho espiritu fo mau balu mase ne ba antam ami tenta tu halu monitorizasaun ne kwaze lor loron ne be sera i ami se hanuen katak notifikasaun ne dalu ma ba merese ne bebek to kolega balu hati tami hanya safari polisi militer nebe ke lor loran tengke tuir helai cira itu pun sama hal diskusam atau hadi halun sa ho konsilement husi asesor cira tete dehan dia kliu konsil de imprensa la bel hasar lor loran tengke hal monitoring hanya sana mas monitoring nene tambah orsira jurnalis sira mana sampai sira senda nasa ihe ema ihe lek kuatu kelit. Antam buat nabe ke konsil impresi bela halunem maka konsentra ba notisia ka ukuntiuri sira nabe ke sai destake publiku sai debate publiku nasa hamusu kontroversi ihe publiku antam ujene konsil impresi bela tawa tensau atu fo ninia Hanoi tambah ho Hanoi katak kontroversi ne bele lori ba setor legal ini angala quando to setor legal ona lei hatete kata konsel de imprensa mos bele fo parecer ba hira heta notificação husi tribunal antau tem que rene e depois ba que está un selo ne bega da ruma kontroversi makas mesmo da sai destaque konsel de imprensa continua halo e notificação ne pessoalmente ba institucionalmente haduka ba media e intervenção balum halo ba hira ihe queixa usi público tamanema ia crítica balum ba konsel de imprensa ia media social hata terhan to agora konsel de imprensa si da hola medidas disciplinari ne beke rigo kata bele implica sanção ba jornalista sira amendehan kompetensi ne iha mebe ato aplika ne tenke iha ema menebe mengadu
ema tem que queixa mai o conselho da imprensa. Queixa tia mai depois maca conselho da imprensa, bele loca oportunidade atualo be essa mediação. E não acontece nem mam Paulo Lucas Renova, Burger King, halo queixa ba conselho da imprensa sobre o TTL. Quando ba notícia ia tinha parte online nian. E custa mai conselho da imprensa halo mediação, haruka TTL hadia retifica notícia. Halu retifica notícia na Bekeneva. E depois, hasou, Maria Salmos, hasou Presidência da República Ninha, halu protesto, hasou Timor Post, tamba Presidência da República Haruka, carta direito de resposta da Lahira, Timor Post la publica, então, Presidência da República queixa mai Conselho de Imprensa, ato halu mereção. E a mi bolo, parte rua, ba. Aí que os mais Timor Post pronto a tu hatun sernia essa presidência da República tinha direito de resposta a tal tuir. Sim, o isso será o conselho de imprensa halo a tu garante na fratin será cadeira de sound para o futuro né lá be conselho de imprensa lá be na fila qual é? Ah, o nem ba conselho de imprensa o nem mão kailek mos ia responsabilidade tamba jornalistas iremos ia tuir lei siramos iha nomeação mana em rua então caridização nemos tem que mais usar iha associação essa TLPU a GTL mão sarito essa media nine mos sira nome é maída então candidato na rua nemos é mana bem que iha mere sira pela ba né ba portanto ba atuba iha membro, aonem agora ite ia ao fiar candidato lubukida, ba tinang hat mai aonem TLPU, AGTL mus começa a prepara sirnia candidato, ona depois me mede na insirma se prepara candidato. Buat nebe ke importante nebe ane mane sa wing maze hate tenene. O atu mantém be missão, visão o mandato nebe que lei foi neba ne. Uluk ami mampol neba na lima neba. Primeiro tamba conhece malo, asa ema nebe asa foi neba mampolet tamba tamba mas ikus mai pronto começa a ajusta. Então comunicação la lá agora ba filha fale mão conhece mais na mão Espírito, mão Otélio ou irmão Benevides. Então comunicação ne dia, então saída mamãe esforça né, maka tem que tuir lei de gente independente e tem que manter algo até da mão espírito ou mão benevides nomeação né justi parlamento mas bem mais nela ou a tu representa parlamento de interesse lei até ter nomeação parlamento né a tu representa público né bem que parlamento representa né então tem que defender interesse público né bem algo até da mão espírito mão bene quando boa turma quando vai público nem não mas tem que colher buat celuk na bahasa jornalista ninian ka mede ninian na hira benene am bele kolia mas atu hatete kata ita mai henene la os atu representa interese organ wa institusi sene hilita bahene mai be interese publiku ita ne beke ihe direito atu heta informasau ne beke lolos momos na ita ne mahun ita importante atu mantu haba fal presidente del PO parte de usi monitorizasaun konsel de imprensa ne durante ne mag ida kualidad di jornalisme Timor Leste ne mono sa estrategia sele magusi del PO halo para atu hamutu ko konsel de imprensa servisi hamutu ko di desenvolve kualidad di jornalisme Timor Leste. Qualidade de jornalista em termos de conhecimento, né? Nem então usei indicador política de jornalista, né? Foi atuarei. Mas bem, se qualidade de jornalista atuarei, é uma desordem. Por mim, sim. E não é porque está aqui, né?
buat katak ne settingan tamane mak teng ke cuidado iha buat ita kule kualidade label generaliza nia bod ma rasa ne be ba conselho de imprensa o asociação serne hare liu ba iha etika profesionalismo jornalista serne ne be mak hatone tamane mak iha lei iha conselho de imprensa nia hate ten ba atribui competência ida ba jornalista to asegura qualidade serne conselho de imprensa tem que husu at media hotu tem que existe botel bolar conselho de redação ne tem que iha para depois husi conselho de redação ni evita botel o iha kulia setingan me para husi ba qualidade ne puro ba iha competência jornalística nia e depois iha atau asih be salvaguarda ida netang mandato conselho de imprensa atribui ba conselho de imprensa nene papel ida para to insa husu ba media serne atu iha emadeng estatuto de editorial tamba nemak aproveita oportunidade ida ne hau akarak atu husu par encoraza tamtina lima ona ho mandato ida segundo agora dau ita precisa reforça o rigor ona atu husu ba media ida para tu fosirnia estatuto de editorial fosirnia narsam sirnia be conselho funciona encoraza sirato funciona sirne conselho de narsam ya yeah, kahwa kat falbai media nine monsarito ita bele speaker atau ita hatene kata ka media ita konya sirne tamba jornalista ne kanarmos antau sa estrategia mo si media nine usita bot sene media halo atu bele garante na faten kolede produto sene be ita bot sera fo ba publik ne iha kualidade ne. Oke, okay, dek. Hanya sampai, oin presidenti TLPU kulihat ya, kata kita hareba faktor kualidade jurnalista nene, kita hareba ya faktor dua. Ida, ona ba individualmente nia bela iya vontade atau apa ende. Depois segundo iya insang media iya dever bawa tida insa atau bela fok kapasitasan. Liu husi salah redação e estatuto editorial. E ba jornal independente, durante jornal independente halo e Laos de tatu for serviço de ba jornalista. Ba halo cobertura, ba halo entrevista, mai hakere notícia. Mai be ia dever bo tida ia responsável na moral bo tida ba jornalista fo capacitação ba jornalista. Se facilidade hutu jornal independente preparação, né? Agora depende ba fila faleba jurnalista idak. Sira ia voluntari kale atu aprende. Sira ia voluntari kale atu asa sira ne kualare ne rasik. Fasilare preparatiana liu si formasam jurnalismo basiku sira depois halo parceria ho conselho imprensa sira fo kapasitasam masimu ba jurnalista sira depois sertifika kata KI kuan fo na sertifikasam ba jurnalista. Aturu kata sini kata ni iha ona kualidade atau produs notisia nebe iha kualidade andau ita sere mak ita halo durante ne ita halo mak ita loke ona formasam jurnalismo basiko namos halo ona parceiro ho conselho imprensa ba kapasitasam jurnalista namos ba kapasitasan informal nih maka durante nih ita halo ho ho parceiro sira selo. Iya kan tak mesti parte sosial sivil bisa ita nih observasi sama asal jadian. En general kan iso yang kuliah kata ke itare kualidade jurnalismo agora ya Timor Leste komesa loron baloron komesa lao. Mas kuliah ba profesionalismo jurnalista sira ya faktor barak ke mos contribui ba ne, além de será formação né claro mas além de formação e media na insiremos tem que ir a política internal né bem que assegura será profissão jornalista ser nem né ba assegura em termos de segurança social que ser nem salário ser nem seremos tem que adequado. Mas bem, estamos compreendendo kata ka itania itene economia Timor Leste ne kan sedau stabil. Ne duni dalam rumah exigencia sernemos susar tebe satu media nai siratmos satu prensi tambah siratu asigura siguran sosial media banjira sirnia media mos
bele iha omset nebe ke dia mas be aku ditarik ni merkar ni ki tep jadi ya ne hakara kala koi tengi intervensi ang usi kuver pur sisa tebes nebe ane soing haurona haurona ing ne idea dia kata koin sa muso guverno talo leiser nebe makatos asigura sera kondisi ang servisi nebe ke dia ba jurnalista idane auning dia tebes tambah se laia intervensi ang usi kuver susar tambah se ita husi kit media nine sira enfrenta situasaun ne ho mercado i danse ne susar. Señor Pablo, si punto de vista si parte do governo era assim, como sei, tere qualidade de jornalismo era assim. Qualidade de jornalismo ne itareba kai nene único ituan e Timor, tama kai monok nia entidade reguladora ida. Kai mos autoridade responsável ba área de comunicação social nia. E tareba lei a comunicação social, né? Governo, o Estado concede direitos para competências para que aí e área a comunicação social, né? Se tareba atribuição importante da supervisão, que aí tem que supervisão para cumprimento do código ético, né? Nem tem que haver cata jornalista, sira, não mos mídia não sira, órgão de comunicação social, sira, halo sinha canal, tuir lei. E espírito auto-regulamento nian. Também é uma famosa lei, se é a lei de comunicação social, né? Que ainda, né? E a poderes barak. E ela é tutelada para o Ministério Ida. E não é importante ter teves. Não é a tudo que o governo, a tudo que o Estado, né? Respeita a independência russa política do Estado de Timor, nian. Que aí não nos ba sector comunicação social nem se ita kulia quando ba jornalista se hansam que te balhadia nem papel nem los que aí nem daí eu acho associação sira eu acho órgão comunicação sira mas tem que halo parte o processo ira né e se ita reba ira né eu não ita tem que começar kulia de dia quando ba estabelece instituição jornalismo em Timor. Se ita vá tantena how ia privilégio ba Indonésia ho presidente Gil ho membro sira itare LPDS. LPDS ne serviço ia kaini sorin kedas sira fo treinamento de dia ba jornalismo tam ia Timor la ia curso específico ou licenciamento específico ba área de jornalismo nian ita ba estuda ia área de comunicação social la o jornalismo. Jornalismo é o profissão. Profissão, né? Precisa atenção. Mas bem, a beleza é que o governo não é ela quando vai anunciar o famoso Instituto de Jornalismo. E agora, o que é o processo atuar e tocar no Sama que estabelece de dia. E também, se dá o cliente ainda, mas bem, e a tantena entidade, se também a SafeTech, não é que a tantena no serviço de treinamento para a mídia será. Para profissionais de mídia e a colher de antena que até ir a nível sai embriuída para a instituição ir a nível. Mas bem, ir a nível sei colher cliente para ir a nível instituição ir a nível que representa a Duny necessidade de jornalismo não bela ajuda a desenvolvimento do setor na carreira profissional de jornalista ser. Sim. Antes de acabar aí, quando o plano prioridades, presidente, ele explica o obstáculo será que o Conselho de Imprensa enfrenta durante a minha existência? Ida uma situação política, depois mais tão agora situação pandemia, né? Halu ita la bele sai, então atividade outdoor, sira tal formação, tal boat, né? Ita la bele lá, ita tem que virtual, ita né? Questão ainda mais. Ya encontro liuba, mas até tão dia, agora ita tem que haré ba oiona. Ita la bele hanoi oiona, de vírus, né? A tu fila, nie, né? Ita o insato ajusta, ita né? Então, husine a mi identifica boat, ira, depois de a mi halu balanço ba trimestre primeiro nia me hareka tak buat balu nebe ko encolhe ne tene qualidade de jornalismo ne tu buat ira boem polarizado tuir tendência política nebe ke ia jornalista sira halu notícia tuir sirnia grupo político ne ou sirnia líder favorito nine interesse ira ne mak bar então conselho de empresa mo sente katak tem que ir papel ruma
inisiatif yang mereka mau sune, maka atau apoia ide atau establece formação ide nebek horigor formação mas la osona iha area técnico ninia tamba geralmente jornalista sira hitimona iha técnica que trampila ne barak mas ba boter ba conhecimento conhecimento ho capacidade analítico atu ben halo análise situação atu jornalista ne tem que hatene assunto nebek ni halo cobertura ba tamba dala barak ni tahre jornalista hakerek mas jornalista reske la hatene kono ba assunto ne por exemplo, havia um tula OGE. Né, tamo jornalista lá tem boat OGE, né, la OSBE, SASAMBE, OSAM, boat selo. E depois, então, saíram a conselho de imprensa anuim. A tu, ba oin, hahu discute ho associação Sira, ho jornalista malu, Sira, jornalista senhor Sira, a tu, hamosu, começa a elaborar esboço, currículo, sílabos de formação. E reneita colhendo quando ba matéria saída maca precisa a tu foba jornalismo. Também ita colhe quando ba comunicação social, boa trua, ou insa capacidade de comunicação, liu se escrita, né, bem que ita aprende, ona, social. Então, ita tem que mos hatene sociedade, né. E, ao hatete ia, oportunidade de bala, orian, jornalista tem que hatene história. Estura história. Quando vai sair de ano sem Timor, nem tem que ter história de Timor. Se Timor é parte CPLP, nem tem que ter história de CPLP. Se é parte ASEAN, nem tem que ter história de ASEAN. Nem para, nem quando é assunto de ASEAN, nem tem nada. Se lá é assunto balo nem competência, nem MENEC, nem nem, e tem que ter falha o Ministério Interior. Tamba itala hatene antang idene ma amihanu ya diskuti hobe asusan silatu iha sila buska kurikulum formasaun ba fulan idaga fulan tolu fulane antang kwanu itaru itatene ona nebe tamba iha kapasidade tolu maka lei foba kon konsel de imprensa atu hamu de jornalista atu de desenvolve teknika profesional ho intelektual. E a un conselho de empresa a cara concentra e de ikus ne intelectual a tu hasai em ne sentido crítico a tu hare assunto ne husi ponto de vista selo ne be que público hare ona se mai ministro ne qualia dia de qualia de dia de qualia ita buka hatende tebe skala dia gdu ne kala iten hare husi be anglo selo ite ne mahone ba ami hane sambe ba conselho de empresa aprecia ba público linha Hanoi Serané e Hanoi componente irene bem que mos bela ajuda formação né maca público linha público leitor público sanina em itenca de itene público la bela sai público né bem que essa passivo tem que crítico quando se lê notícia de uma sala tem que hacker que vai notícia né a tu média né a tu for Hanoi a tu né a muito te bela fiscaliza a dia be jornalista né qualidade dia usi asan jornalista né mas mesmo usi telpe urasi sa periodales mo que usi telpe usi halo o serviço muito ko konsel imprensa a tu areba ia programa periodales né mesmo konsel imprensa tu halo ia mandato dan agora dadau Hawanoing hanesang uhing haudehan primero asaune parceiro be estratégico ba konsel imprensa ni nia hawanoing tem ki ba mandato de ne ato hare fila fale par depois emadehan be implementador ba iha eleva capacidade de jornalista sirininia liga robotol ne be uhing ta temine ne asaun tem ki participa ativo ne ba ho método uhing sa mas ne depois de hare mas em termo de lei balu sida for flexibilidade par depois a tu o serviço a muito que leu essa o input ne bem presidente me uluk em termo de o ação e timor da tenona nem desafio nem mos lubukida agora se de parceiro estratégico conselho de imprensa então conselho de imprensa nem tem que bele tá matang mos tá matang em termo de buat balo que capacidade de ação ne lato ide ne hanu ite tem que ite hare ya timor dadang ne labele halo tamba le balo se que siela ne liliu conselho de imprensa labele halo transferência público botruma baia ação. Enquanto ita reba, how for example, nessa Indonésia ninia, ação o conselho de imprensa nene serviço a muito que nessa serviço idade
serius ida det. Nebe, ne modelu ida nebe mak iha para atu ita. Ita hari tuir. Asun tu saya lukira ke hawakara atau kuliah ne, bayi hati nan lima nabe makmai. Maka haunia rekomendasau hawakara konselu de imprensa hati nan lima agora rakne, tengki implement ho rigoro na, botida be fo ho tahan kartera profesional. Perne ita kuando ita halo kapasitasang jornalista signifika jornalista ida nebe mak fat sai jornalista ne net tenki kumunga katak ne vokasang labele sai jornalista hanesang bahasa kar batu loncatang o jornalista tamba interesi grupu A B C agora semak iha ni semak bele hatete dehang katak ema ida neba jornalista ema ida neba lae ne ida mak konselu de imprensa ida seluk maka dan sansaun ser nebe mak ema bele fo atu media ida ne lakong ni ne kredibilidad iha publik ne leitor ne rasik ne mak halo enta konselu imprensa narsa agora dau ke media sosial ne ema aktifu tebes ne reasaun ba be kurizi be media ser ne publika saun ne positifu la limar enta agora konselu imprensa tenki hakas iha fo i rigor iha be fo kartaun i tahan kartaun kwandu nebe investigasaun atau batoh neba hakleang investigasaun lubuki datang how for example se diskonfia kata kau hanesan jornalista ida nebe maka ihaona narsa tendensia haure produktu toma kusi publikasaun tumaine tendensia ba grupo ABC haure investigasaun na klokep bania per depois kuliah sai betruma sim usi media nainian sedang ita bota hare atu konselu imprensa ten considera iha plano periodaris nebe maka konselu imprensa halo Depende capacidade que bit in song media ni nian lulu ba jornal independente sera mak iha ne mak ami distribui ona ba jornal sira durante ne ami fona capacitação basicamente ami fote ona so ke sidau ki ak bit sidau ki ak capacidade bot atu bele fo formação ida ne beho tipo alto sidau hanesan kai halotiana depois espera katak asang jurnalis sira bele halo hanesan uin presidente TLPO kuletan kari iya uluk ya tempo uluk ko tempo agoran different katak iya tempo uluk susidare ladung kritiku hasuru produtu jurnalistika mas agora tempo agora actualmente susidare kritiku los trik kritiku antau ho acompanhamento ho si muito de são si ka inerasi ne fo fo na fatin corrosa na fatin jornalista tu hadia nene maybe hadia nene ko liu si capacitação nebe ma tem que o tipo ira nebe alto kata lalika ita fo lalika fo heldet kona ba jornalismo básico maybe pelo menos fo neti ko tipo ira nebe ma ka liu si fiscalização verificação ira clean los fraqueza husi jornalista atu hetan kualdade ka produtu nebe iha kualdade ne uinsa lalika ak forakret hamus wana formasaun ira nebe la tui karakter jornalistika ne nia antau ho programa ka ini nia karik antis hamus formasaun ira ho tipu nivel alto antau tenki mos persija halo verifikasaun halo fiskalisaun ira ba kada media ba kada media sira atunune ita bele sharing kona ba saya mak tipu formasaun saya mak bele fo ba jurnalis sira nebe saya ona jurnalista maybe sida ya kualdare naton atu ba he publiko tamu yeah. Dalem kita persia usi sosial ya usi sosial sivilen saya mak kita hare kata ka periodaris atu parte hirak ne be halo deli konsel imprensa halo atu asigura kata ka publik atu heta informasaun dan nebe mak los no momos ni iha plano ser nebe mak konsel imprensa atu halo iha tinan lima ka mandatu tu irmaine okay in terms de noticia ami hareia progresu buat ira cover both side ne komesa iya so ke dalam rumah mus ami senti dalam rumah ladung sida cover both side tole dia tambah liliu atu ansi presiden asun tu rumah atu konfirma ho governante sira i governante sira dalam barang yang selaku kuliah i se iya governante barang ke sira la kui kuliah ho raza ngoi la participa la kui confirma irene se so que depois okay depende creatividade husi jornalista nia atu buka entendo sira ne okay dia so que botira que am sente se falta maka
jurnalisme investigativo sidau klien tambah dari rumah asunto rumah sana itu persisnya ini direito di, direito publik ni atau hati ni los asunto ni seda dalam barak ni dominan ni agora ni notisa de notisa seda maka seda masih dah investigativo ane maka se falta mos potida ke karik mos persisnya fu atensau durante ni itu fu atensau jurnalista seda mas potida ke ia kenara importante bisa nem maka sefer redação karik mos agora dak ne hala ten kai ka sera mak kan ia meio sira tu incentiva at jornalista bel sai dia mak ia premio ba jornal karik dia mos at premio ba sefer redação tamba atu insatu incentiva sira mos atu sira hal dun sine kenara tu halo sera edit notisia sera sai ten ke tuir sirnya tama dalam barak kami nota dari rumah notisia baru saya sing federasau hatene jadi idanemos karik persisah noin bawain karik mus persisah iha program rumah ke aktif dari rumah nebe mahane saya ita target ba federasau sira mus para tam sine kenar mus importante los organiza det mus sine kenar mus importante dia presidente mus saya ita nare ba rekomendasau si parte de asau sira media nine mus sociedade civil ane rekomendasau sira nebe ke importante i pertinente atu considera liu atu hasai kualidade jornalista nenian mas buat nebe ko himam sari tu termine ne facilidade nebe leia boa cena nebe leia mas vontade jornalista nina to aprende nemos tem que tal reconsideração tamba jornalista sério não sai jornalista tem que hanu em katak jornalista nenene campo ir nebe que aprende to ita mat ita para de sai jornalista ne então vontade to aprende Husi aproveita a oportunidade de ser nené, né, dia? Depois, um sarito nené, aproveitamos a tu forranoia, a tu, a média na insira, a tu facilita a nené, ser nené. Primeiro, a nessa mão, eu já tenho logo a oportunidade, a jornalista ser a tu, a professora ser nené, e mos facilita ser a tu, pela tuir formação, ou tuir seminário, ou tuir discussão. Política que a discussão ser ser nebe que o assunto ser nebe que relevante foi tinha rain tinha economia se tinha economia né barra depende da mina jornalista ser tem que atender quando o processo mina né tem que atender né para boat nebe que o irmãozé tem de capacidade investigativa né se conteúdo jornalismo lá os investigativo mas pelo menos nem pergunta para político ser né pergunta nebe que macas a tu que é duni be informação buat balu nebe ke buat tidak wahai mau zat temi. Ia politik balu nebe ke lakoi kolia. Ida nemos tambah ida jurnalis esenemos. Kalau politik lakoi kolia ne, ida lakoi hakere notisia kono ba politik lakoi kolia ne. Se ida hakere kono ba politik ne lakoi kolia. Ami mai anat ami liga ba telefon ne publik nebe ke fula hetan pulsa ane sana. Mai sir lakoi kolia nafati. Ida nemos notisia. Sing. Entah sir kolia. Ya, esa kono ba be leisir nebe maka konsili imprensa rekat. Persija tetap satu hamut ko governo ka parlamento tinggal labora para tu bela segura aun oi be Sur Paul temiona lei kono ba estágio carteira profissional nian ne be durante ne lau ne provisório de tamba leimos fora an conselho de imprensa bele durante ausência husi decreto governo ne bele hamos documento ruma ne itene mak lau durante ne neve comunicação lau atu governo bele apressa decreto ne atu ne base vai ne ite pahuona buat nebe kohin mau kaile khate terhan be sangsaung ka nene ite toh ne ba mas dia grino ite la toh ne ba mas ite hakasu selu buat nebe konsilah nuhin ne maka rigor iha prosesu exame prosesu estágio ne nema tem que rigor tem que ver tem que dan nie tem que conhecimento dune nie tem que capacidade dune atu sai jornalista mak betan carteira profissional ire nema honen be nebe quando nia viola ne kan ite iha autoridade atu poti sanção ne nebe honen acomodar be sugestão ser ne hein katak e tem capacidade de ajustar a situação be agora, o pandemia, né, virtual, né, bele.
Itu bukan medida sa nsa, pero nsa bele-bele kapasitas launa fatin mesmo que romeus virtuais. Ya, barangkali tahu apa lagi makons. Majumis draft lay dan lebih kita buat secara prepara ka ita tamana ya fase secara rematan Malaysia secara det draft lay secara det. Oi hadi han projeto de lei nene nilu si rigor barak nilu su processo barak agora e processo e também que ita tem preparação de esboço ela com a preparação de esboço ne roto sei for pretendarem livro de consultação pública nian e quando tô na fase nem a me sei a haruka ba ba kai no mo sa sansira para hare lei se nebe que atu produz atu kulia botida lá lais lei se nem ela precisa mais você macoms se lei nem bem que afeta funcionamento caínia bela haruka ba ministério sincero por exemplo rafo ida para sanção ser neném se precisa elaboração de decreto ida com a ba coemas por exemplo lançar tratamento do coemas bela haruka ba ministério finanças por exemplo se é necessidade nem também ida nem e implicação para serviço conselho união nem bem que agria fundos husi sanção ser né e agora lá eles lá tem a total ainda bem a tua sala trata orçamento ser bem que foi ir né conselho rasic bele moço e a governo e a ministério ser selo a artícula de direito antena com a balai ser nem se tu queres agora e a fase ida foi início né a elaboração depois magitas sério que consultação papel consultação vai ir tu queres. Dia hau ikusli hau pa presidente konsil imprensa ita bel hatau ita mensajen ikusli hau nem primeiro lori konsil imprensa ni nara karak po apresesaun ba sugestaun sel nebe ke oi kolega sira hatau ona imos hakarak apresia publiku ninia komentariu ninia sugestaun sel nebe ke durante mosu liu si forum oi inclui e a mídia social, vai serviço o Conselho de Imprensa de Nian. Esforço se continua e a casa em relato ajusta a situação da agora, né? E aproveitamos a tufano em a associação SIRAM, AZTL, TLPU e MOS Media na SIRA, cada a qualidade de jornalismo e a Timor, e MOS para informação de qualidade. Nela os conselho de imprensa ni nendit maybe ite ni hotu asusa un certain garante ka sirne membro sirne be ka sene banne ni ne servisu be i he jornalismo ne tenke hi kwalidade ni ite ni luta ne la os luta rate ba liberare imprensa ite mos luta contra mau jornalismo mau jornalismo ne ma kida la jornalismo la confirma ne confirma mas confirma ho fontes ne be ke sala cover both sides, mas vez both sides né, laos lá é competência tu colhe quando o assunto né mau jornalismo. Então, entendemos que precisa a tu combate outro. Conselho de imprensa se mantém e se incentiva, mas intensifica comunicação com média na insira, com a associação insira, tu discute muito com a ONU. A ONU boa também que a OCAR sugere, né, mas a ONU capacidade intelectual jornalista nem nem ita precisa tu haré e onde média na insira a tu recruta precisamos a tu haré né formação te la precisa de te belo convida docente sira os universidade tu colhe quando ba política colhe quando ba boa de tata negara colhe quando ba comunicação a tu né aumenta be jornalista na capacidade de liu também jornalista barak mais husi escola secundária então se ela precisa tu reta capacitação e a área selo né bem que relaciona ho, o setor né bem que se dá a cobertura vai economia nem importante então nem e de né dia que maluxira o discussão né bem que ita lá durante né mactoman de ita né tempo hasur malu ia edição ohinian e a tu garante na fatin liberdade de imprensa no liberdade de expressão conselho de imprensa e mos kita buat cerutu ini kritika namos kontribusi atau insa konsili imprensa bele halau kenar hodia kelihatan iha tempuh hira firmai tamane hodia kita tomak nabe sebisu ame atau mos obrigado ba orador set nabe mak markana presensa ya studio RTTL namos ba kita buat cerutu nabe mak akompanya programane tore mata ikus liu hawa Altino Freitas wa kita tomak kali datang atau brigade barak ba ita bot sirutunia partisipasaun i lorondiak.